Godzilla apresentando Love e Boa Records One Piece. Vim trazer esse humilde presente. Ah, não precisava. Não quer entrar e tomar uma xícara de café? Não seria muito incômodo? Mas é claro que não. Quem entrar? Depois da senhora. Espadas ao mesmo tempo. Temos também o Sanji, nosso cozinheiro. Ele tem uma grande habilidade com os pés, faz comidas muito gostosas. Ah, e tem também o Chopper, ele é uma rena, e é nosso médico. E faz um negócio muito engraçado com o nariz. Além do Frank, nosso engenheiro, ele construiu nosso navio. E ele é muito forte, ele é meio forte. Tem também a Robin, que é arqueóloga, e faz crescer braços por todos os lados. E a Nami, que é a nossa navegadora, e entende tudo sobre o tempo. Tem mulheres na sua tripulação? Sim, mas ele está lavando o café na mesa. Eu não cederei. Eu definitivamente não deixarei que elas me superem. Do que você está falando? Nami, Robin, eu tenho que ser melhor que elas. Eu não vou perder o Luffy pra ela. Mero, mero, mero. Mero, mero, mero. Mero, mero, mero. Ah, meu poder não funciona nele. Os homens de hoje em dia, que não têm classe. Ah, eu tenho que ganhar o coração do Luffy. Ah, tinha esquecido. Tenho que encontrar com minha tripulação no arquipélago de Saboate. Faz 2 anos que não nos vemos.